E a gente passa agora a nossa terceira etapa. Bora lá. Essa terceira etapa aqui, depois da taquicardia, vocês estão vendo que ela tá junto com o bruxismo, tá meio que colado. Eu fiz isso de propósito para vocês, porque essa etapa número 3 é uma etapa que é basicamente hoje o que a gente considera o bruxismo. Bruxismo hoje a gente não considera isso aqui, ó, bater dente. Bater o dente não é bruxismo. Isso não é bruxismo. Bruxismo é 3, etapa número 3. Qual que é? Vou tirar aqui para vocês verem. Revelar o grande mistério. Tá escondidinho ali. É o tal do, anota, RMMA. Todos os meus alunos já conhecem essa sigla que a gente vai botar aqui no nosso caderno. RMMA. O que é RMMA? É uma sigla do inglês que condiz com o que é o bruxismo em si. Já falei isso tantas vezes que até estou sendo repetitivo aqui. Atividade muscular mastigatória R, repetitiva. Então, é de uma sigla do inglês, né? Repetitivo, mastigatório, muscular, atividade, que sempre é ao contrário, né? Atividade muscular mastigatória repetitiva. Os nossos músculos da cabeça, masséter e temporal, eles começam a ter uma atividade muscular dos músculos da mastigação. E aí, esse músculo ele pode fazer uma contração e eu ter um apertamento. Ele pode fazer um outro tipo de contração e eu ter um rangimento, um batimento dental. Então, o bruxismo hoje em dia, ele é considerado isso aqui, a terceira parte, que é o RMMA. O bruxismo já é isso. Claro, se eu tiver dente, eu posso bater, ranger, apertar, encostar os dentes. Mas se eu não tiver dente, eu ainda vou ter bruxismo, eu ainda vou ter RMMA. Atividade muscular mastigatória. Porque o bruxismo, ele é a atividade muscular, não depende de dente. Para acontecer o bruxismo, não depende de dente. Prestem atenção, até vou dar, ó, sineta da atenção, acorda. Para acontecer o bruxismo, a gente não precisa de dente. O que a gente precisa? Um cérebro, um microdespertar cerebral, depois uma taquicardia e depois atividade muscular. Se tiver dente, a gente contrai o músculo e bate dente. Então, começar a diagnosticar o bruxismo olhando o dente não é a melhor solução, não é a solução mais segura, sabe? Mais confiável, aquela que tu sabe que tu está fazendo, que tu veste o teu jaleco com confiança. Não é olhando o dente, é olhando toda essa fisiopatologia, compreendendo toda essa fisiopatologia. O diagnóstico aqui é clínico, não é olhando o dente, tá? Em casos específicos a gente pede polissonografia, mas não vem ao caso aqui, é um pouco mais aprofundado esse detalhe, a gente deixa para nossa formação completa em bruxismo, se você quiser entender um pouco mais sobre isso. Bora lá! Então, revisão. Sono não REM, 3 estágios, e sono REM, onde a gente tem o sonho, tá? No estágio 2 do sono não REM, acontecem essas etapas aqui. Microdespertar cerebral, taquicardia e o RMMA, atividade muscular mastigatória repetitiva. Entenderam? Captaram? Pegaram a mensagem aqui? Quero saber se vocês têm alguma dúvida. Coloca para mim aí no chat, tá? Pessoal, esse foi o nosso ATMflix de hoje. São pílulas rápidas do conhecimento sobre bruxismo, DTM, neuropatias, cefaleias. Hoje a gente começou a organizar o raciocínio para entender bruxismo do sono, a sua fisiopatologia e entender o sono do nosso paciente. A partir de agora, você sai daqui diferente,
Coloca assim, pensa aqui comigo agora, como você chegou e como você saiu. Você está mais seguro, você já entende melhor o bruxismo. Se você entende melhor o bruxismo do sono, você já é 1000 anos na frente dos seus colegas. Você já é uma pessoa diferente. O seu paciente já está te agradecendo por você estar sabendo mais sobre isso. Hoje, bruxismo tem muito paciente, ansiedade, que toma medicação, que toma Ritalina, criança hoje com problema respiratório, que está relacionado ao bruxismo. Tem muito. O que está faltando hoje, na verdade, é você. Que seja um profissional capacitado, que tenha uma formação completa para diagnosticar e tratar esses pacientes de bruxismo, tá bom? Precisa entender, começar a pensar fora da placa, uma visão além do dente, tá? Bora lá. Tem uma pergunta do Renato ali, mas é muito específica, Renato, no caso, é um caso clínico específico ali, né? Paciente com bruxismo que tem dor intensa na região frontal e fundo de olho, geralmente relata que está que essa dor aparece 5 minutos após ele acordar. Isso não tem a ver com bruxismo, isso não tem a ver com dor neuropática, é um tipo de cefaleia. Pode ser um tipo de cefaleia primária ou, em alguns casos, dependendo, tem que avaliar um pouco melhor esse paciente, pode ser uma cefaleia do tipo hípnica. Você conhece a cefaleia hípnica? Cefaleia hípnica é uma cefaleia do despertar, onde o paciente acorda com a dor de cabeça, tá bom? E o tratamento é muito simples, é com cafeína, por sinal, tá bom? Mas não é o caso da gente falar hoje sobre dores de cabeça, tá bom? Pessoal, foi um prazer enorme. Lembrar, nosso combinado, se você gostou, se você aprendeu alguma coisa hoje, tira um print. Vou até botar aqui, a nossa plaquinha. Tira um print disso aqui, tira uma foto e aí, vou pousar para a foto agora, Pronto, fez? Posta lá no seu Instagram e me marca, tá bom? Que eu quero saber, quero conversar contigo, quero saber se você tem alguma dúvida. Me marca lá no Instagram para as pessoas também saberem que a gente está tendo conteúdo toda semana. Toda segunda-feira, 7h30 da manhã, ao vivo, a gente está aqui no YouTube aprendendo sobre o universo de bruxismo DTM. Segunda que vem, a gente tem mais aulas, aula super especial. Tô te aguardando na próxima segunda. Lembra, faz o print e se tiver alguma dúvida, me manda lá no meu Instagram, que é aqui, André Porporati, é o meu arroba. Bom, foi um grande prazer estar com vocês hoje aqui nesse ATM Flix ao vivo. Eu te espero na próxima segunda-feira, no próximo ATM Flix. Lembrando que durante a semana a gente tem várias microaulas, conteúdos muito interessantes que estão disponíveis aqui no meu canal do YouTube. Então já segue aqui o canal, já curte esse vídeo para não perder mais nenhuma informação. Um grande abraço para vocês, até a próxima aula. Tchau!